Boa noite a todos. Boa noite. Hoje, 21 de outubro de 2019, vamos começar o estudo do A Caminho da Luz. Vamos finalizar hoje o capítulo 23. Vamos envolver nossa irmã Mita para a prece inicial. Então vamos acerenar os corações e os pensamentos. Procurarmos deixar os problemas do dia a dia, as tribulações, um pouco de lado e nos concentrarmos no estudo. Mas primeiramente, Senhor da vida, nós queremos te agradecer a oportunidade de estarmos aqui reunidos em teu nome, nesse local que tem um nome bem apropriado, Porto de Luz. Todos nós aqui presentes, encarnados e desencarnados, viemos buscar um pouco dessa luz, um pouco dessa energia, um pouco desse discernimento e do teor dessas obras que nos mostram o norte que nós devemos andar, caminhar, nos instruir. A doutrina espírita nos diz que precisamos de amor e de estudo. Então, ajuda-nos, Senhor, a compreendermos que, através do estudo, nós podemos alimentar a nossa razão e ampliar o nosso raciocínio e as nossas escolhas. Mas também devemos exercitar o amor através da fraternidade e da convivência, onde quer que estejamos. Então, ajuda-nos, abre o nosso entendimento e o nosso coração para as Tuas mensagens, que assim seja. Então, nós estamos no capítulo 23 falando sobre o início do século XIX, né? Nós vimos no século XVIII as revoluções, a Revolução Francesa, e agora nós estamos no século XIX e passamos a ver o que aconteceu, né? A queda de Napoleão, a independência da América, o Allan Kardec que começa a sua obra, as ciências sociais, a filosofia que começam a ressurgir. E agora nós estamos vendo as provações da Igreja. Nós sabemos que tudo, né, como bem nos ensinou o nosso Senhor Jesus Cristo, a sementeira é livre, mas a colheita é obrigatória. Então, todos nós temos que colher enquanto indivíduos, enquanto coletividade, nós temos as nossas colheitas. As instituições também ocorrem com elas. E a Igreja Católica é uma instituição secular. Então, ela também tem as suas, vamos dizer assim, as suas dívidas e os seus karmas para serem resolvidos, né? E aí, a gente começou na semana passada a falar das provações da Igreja, porque nenhuma arbitrariedade, nenhuma coisa que você faça fica impune, né? Nem o mal e nem o bem. Ao bem, você tem as suas recompensas, as suas dádivas, a paz que advém daí, e do mal você vai ter que se reeducar, refazer, corrigir. E a Igreja Católica fez muitas arbitrariedades, e aqui vai começar no ano de 1870, né, já no século XIX, quando começa o Papa Pio IX, e ele resolve no concílio, que é a reunião dos bispos e cardeais, ele resolve porque ele quer promulgar a infalibilidade papal. A infalibilidade papal é quando ele diz que o Papa não erra. O Papa, quando está sentado na cátedra, né, de São Pedro, quando ele tem uma ligação direta com o homem lá de cima, então ele sempre está certo, ele não erra.
E daí começou, já toda a ciência já vindo, aí começaram as negações, já tem o sistema laico, já tem o protestantismo, já tem tudo isso. Aí pensei, ah, não, isso não vai colar. E não colou, né? E aí começa. Nós estávamos pesquisando hoje ainda sobre essa declaração da infalibilidade papal. Ele convocou um concílio, né? Só que o que a gente viu é que, assim, claramente hoje a gente falando isso, parece uma loucura, né? Uma pessoa chega e diz que ela sentada naquela cadeira, ela é infalível, né? Então, assim, não foi, tanto para nós hoje, como para alguns que estavam presentes na época, não foi um consenso. E ainda a gente percebeu que essa infalibilidade papal, ela foi imposta na base da força e do poder que a igreja tinha. Porque quem votava também dependia do dinheiro do Papa. Então, assim, a gente viu que alguns falaram contra. Será que nunca viram isso? Que não tem onde isso se basear. E aí eles foram silenciados pela força, pelo medo, e acabou isso entrando, que marca até um certo declínio da própria igreja, né? Então, fazendo esse flashback, a gente está no penúltimo parágrafo. Começa com Pio IX, a grande lição da igreja. O Papa Pio IX. O Pio IX, ele é nascido Giovanni Maria Mastai Ferretti. Ele nasce na Sinigália em 13 de maio de 1792 e falece em Roma 7 de fevereiro de 1878, aos 85 anos. Ele foi Papa de 16 de junho de 1846 a 7 de fevereiro de 1878 e é o segundo pontífice mais longo da história depois de São Pedro. Ele foi beatificado pelo Papa João Paulo II. E ele foi o primeiro Papa da história a ser fotografado. Ele era de origem nobre e sofria de epilepsia. Ele não conseguiu uma carreira militar, por isso que ele foi estudar teologia e se ordenar sacerdote. Tudo a ver, viu? De militar para sacerdote. Foi no seu pontificado que houve o cisma entre o papado e o Império do Brasil. O Pio IX estabeleceu uma série de documentos condenando as novas ideias, entre elas a maçonaria. No Brasil, havia instituição herdada da monarquia portuguesa chamado padronato. Ele determinava que qualquer determinação da Santa Sé no Brasil somente seria válida com autorização do imperador. Começa com o Pio IX, a grande lição da igreja. O período das grandes transformações estava iniciado. E ela, que sempre ditara ordens aos príncipes do mundo, na sua sede de domínio, iria tornar-se instrumento de opressão na mão dos poderosos. Observa-se um fenômeno interessante. A igreja, que nunca se lembrara de dar um título real à figura do Cristo, assim que viu desmoronarem-se os tronos do absolutismo com as vitórias da República e do Direito, construiu a imagem do Cristo Rei para o cume dos seus altares. Agora sim, capítulo 24. O Espiritismo e as grandes transições. A extinção do cativeiro. O século XIX caracteriza-se por suas numerosas conquistas. A par dos grandes fenômenos de evolução científica e industrial que o abalaram, observam-se igualmente os acontecimentos políticos de suma importância, renovando as concepções sociais de todos os povos da raça branca. Então, só uma pincelada rápida no que são as numerosas conquistas, né? Criou-se em 1800, criou a corrente contínua, eletricidade chegando para iluminar. Ampère desvendou as leis do magnetismo. A criação de Braille, da leitura em Braille, em 1824. A criação do primeiro carro. O primeiro túnel
transcontinental, de um continente para o outro, a criação do telégrafo, do código Morse, da fotografia. Uma que eu anotei que eu achei maravilhosa, a anestesia, o quanto nos salvou vidas, né? A vacina, as ciências tiveram a sua metodologia, tudo organizado para elas serem validadas. Lamarck identificou a influência do meio nas modificações dos seres vivos. Pasteur descobriu a fermentação e as doenças infecciosas que resultavam da ação de seres vivos, micróbios e bactérias. A Marie Curie descobriu rádio e polônio, que são usados na medicina até hoje. E aí, só para dar uma pincelada, para dizer como foi um século de grande... trazendo melhoria para a vida do homem, né? Que vivia ainda muita... Foi um grande boom. E a escravidão foi em 1888 no Brasil, que a gente lembra, né? Pela Lei Áurea. E o Brasil era o único país ocidental que ainda mantinha a escravização legalizada. A par dos grandes fenômenos de evolução científica e industrial que o abalaram, a revolução industrial, sabe, né? Sai a máquina de tear, que as roupas produzidas em massa, o pessoal trabalhando quase que escravo. Isso. Que o abalaram. Observam-se, igualmente, acontecimentos políticos de suma importância, renovando as concepções sociais de todos os povos da raça branca. Esses movimentos políticos são essas declarações de república que tiveram, tanto nos Estados Unidos, Brasil e vários lugares. Um desses grandes acontecimentos é a extinção do cativeiro, cumprindo as determinações do Divino Mestre. Seus mensageiros do plano invisível laboram junto aos gabinetes administrativos de modo a facilitar a vitória da liberdade. E aí a gente pensa de novo que não estamos desamparados. As pessoas que vieram, eu li sobre a abolição da escravatura no Amazonas, foi o segundo estado que aboliu a escravidão no Brasil. Teodoreto Souto, tá? Então já fico imaginando que não foi qualquer pessoa, foi um espírito, né? Também já trabalhado aqui pelos amigos espirituais da Pleiade do Mestre. Todos missionários. Todos, né, que vieram com alguma coisa, ele proclama em que dia? Desafio. 10 de julho. Ah, 10 de julho, nossa 1800. Rua, daí a 10 de julho. O que aconteceu em 10 de julho? Todo mundo já sabe agora. Então, essa rua, anos antes, 1884. Em 1884. Quatro anos antes do país legalizar. O primeiro estado foi o Ceará. Cumprindo determinações do Divino Mestre, seus mensageiros do plano invisível laboram junto aos gabinetes administrativos de modo a facilitar a vitória da liberdade. As decisões do Congresso de Viena, reprovando o tráfico de homens livres, encontram funda repercussão em todos os países. Em 1834, o parlamento em inglês resolve abolir a escravidão em todas as colônias da Grã-Bretanha. Em 1850, o Brasil suprime o tráfico africano. Na revolta de 1848, a França delibera a extinção do cativeiro em seus territórios. Em 1861, Alexandre II, da Rússia, declarava livres todos os camponeses que trabalhavam sob o regime da escravidão. E de 1861 a 1865, uma guerra nefanda devasta o solo hospitaleiro dos Estados Americanos do Norte, na luta da secessão, que termina com a vitória da liberdade e das ideias progressistas da grande nação da América. Só para dar aquela reforçada, que a gente não está à deriva, né? O barco tem comando e é comando firme. Então, a Guerra da Secessão foi nos Estados Unidos, entre os estados do Norte, que eram abolicionistas, e os estados do Sul, que eram escravagistas. E foi de 1861 a 1865, como falou a Carla, e se chama Guerra de Secessão porque os estados do Sul queriam se libertar dos estados do Norte.
E foi em 1860, quando Abraham Lincoln ganhou para presidente da República nos Estados Unidos, que o Sul quis se separar, porque o Sul vivia da manufatura, né, do algodão, então precisava da mão de obra escrava. E o Norte, que era mais progressista, não. Então o Sul se uniu e se declarou independente, os Estados Confederados. Aí o Norte foi e teve essa guerra de 4 anos, onde teve mais de 600 mil mortos. O socialismo. Tem o socialismo científico e o socialismo utópico, que são duas correntes do pensamento socialista, mas com formas diversas de atingir seus objetivos. Enquanto que no socialismo utópico se tem um pensamento de uma sociedade ideal que fosse implementada de forma gradual, o socialismo científico tinha como base fazer uma análise crítica ao capitalismo. O objetivo de ambas era o mesmo, mas podemos dizer que o socialismo utópico era mais romântico, uma vez que esperava que a burguesia, por si só, tivesse uma consciência social. Já o socialismo científico buscava a melhoria das condições de vida dos trabalhadores através de revolução e luta armada. O termo utopia, ele foi idealizado pela primeira vez pelo escritor inglês Thomas More, em sua obra que levou o mesmo nome. Utopia se tratava de um país imaginário, onde tudo funcionava, com um governo que daria condições perfeitas para as vidas das pessoas, onde todos eram felizes, viviam em paz e tinham tempo livre para suas atividades de lazer. Em 1864, os bons espíritos já resolveram esse problema. No capítulo 16, no item... Peraí, capítulo 16, no item 8, olha, para ver como ele estava antenado, né? Ele fala das, não se pode servir a Deus e a mamon. Mas no item 8 desse capítulo 16, ele fala da desigualdade das riquezas. E ele pergunta se a desigualdade das riquezas é um dos problemas que inutilmente se procurará resolver, desde que se considere apenas a vida atual. A primeira questão que se apresenta é esta: por que não são igualmente ricos todos os homens? Não o são por uma razão muito simples: por não serem igualmente inteligentes, ativos e laboriosos para adquirir, nem sóbrios e previdentes para conservar. E aí ele vai destrinchando aqui, né? E ele diz assim: se todas as riquezas, se a riqueza do mundo fosse toda dividida e dada igual para todo mundo, não haveria progresso. E logo haveria desigualdade. Por quê? Porque tem os que são os mais inteligentes e mais laboriosos para adquirir e conservar. Os gastões iam ficar logo sem nada. Então é por isso que, né, num planeta como esse, ainda não vai, né? E aí ele diz, né, que cada um possui a riqueza por sua vez, quando for necessário. Quando não for, não é. É para ir, por isso. Grandes ideias florescem na mentalidade de então. Ressurgem aí as antigas doutrinas da igualdade absoluta. Aparece o socialismo, propondo reformas viscerais e imediatas. É bom a gente lembrar por que viscerais e imediatas. Por causa da Revolução Industrial. Aparece o socialismo, propondo reformas viscerais e imediatas. Alguns idealistas tocam a utopia de Thomas More ou a República Perfeita, idealizada por Platão. Fundam-se as alianças de anarquismo, as sociedades de caráter universal. Uma revolução sociológica de consequências imprevisíveis ameaça a estabilidade da própria civilização, condenando-a à destruição mais completa. Na República do Platão, por que é que eles retomam a República do Platão? Porque a República é o livro de Platão
que ele define a justiça como a vontade de um cidadão de exercer sua profissão e atingir seu nível pré-determinado e não interferir em outros assuntos. Para que a justiça tenha alguma validade, ela terá que ser uma virtude e, portanto, contribuidora de modo constitutivo para a boa vida de quem é justo. Na filosofia de Platão, é possível visualizar duas modalidades de justiça, uma absoluta e outra relativa. A justiça relativa é a justiça humana, que espelha-se nos princípios da alma e tenta dela se aproximar. Platão situa a justiça humana como uma virtude indispensável à vida em comunidade. É ela que propicia a convivência harmônica e cooperativa entre os homens, entre os humanos em coletividade. E o anarquismo é uma ideologia política que se opõe a todo tipo de hierarquia e dominação, seja ela política, econômica, social ou cultural, como o Estado, o capitalismo, instituições religiosas, o racismo e o patriarcado. Através de uma análise crítica da dominação, o anarquismo pretende superar a ordem social na qual esta se faz presente através de um projeto construtivo baseado na defesa da autogestão, tendo em vista a constituição de uma sociedade libertária baseada na cooperação e na ajuda mútua entre os indivíduos e onde estes possam associar-se livremente. O fim do século que passou é o cenário vastíssimo dessas lutas inglórias. Todas as ciências sociais são chamadas aos grandes debates levados a efeito entre o capitalismo e o trabalho. Onde se encontram, porém, as forças morais capazes de realizar o grande milagre da elucidação de todos os espíritos? A Igreja Romana, que nutria a civilização ocidental desde o seu berço, era, por força das circunstâncias, a entidade indicada para resolver o grande problema. Todavia, após as afirmativas do sílabo e depois do famoso discurso do bispo Strossmayer em 1870 no Vaticano, quando Pio IX decretava a infalibilidade pontifícia, semelhante equação era muito difícil por parte da Igreja. Ou seja, quem ia indicar a Igreja, estava difícil. Bora ver o que, que quando é. Quando ele fala aqui, o fim do século que passou é o século XIX, tá? No início desse parágrafo. O Pio IX, ele além da infalibilidade, tem o sílabo. O que era o sílabo? É o sílabo dos erros da nossa época, que em latim é syllabus errorum. Foi promulgada pelo Papa Pio IX em 1864. O documento contém 80 pontos ou opiniões consideradas erradas ou inaceitáveis pela autoridade da Igreja. Uma de suas proposições condenada diz: o pontífice romano pode e deve se reconciliar e chegar a um acordo com o progresso, o liberalismo e a cultura moderna. Era o que ele achava que era certo, o que era errado, era errado. E aí tem várias coisas da vida cotidiana das pessoas que aí podia ser herege, ser excomungado, então várias coisas que ele coloca nesse sílabo. E o bispo Strossmayer foi o bispo croata Josef Jurak Strossmayer. Nasceu em 4 de fevereiro de 1815 e desencarnou em 8 de maio de 1905, aos 90 anos. E eu só vou ler a parte do discurso dele, que ele foi contra a infalibilidade papal. Ele começa assim: veneráveis padres e irmãos, não sem temor, porém com uma consciência livre e tranquila, ante Deus que nos julga, tomo a palavra nesta augusta assembleia. Prestei toda a minha atenção aos discursos que se pronunciaram nessa sala e anseio por um raio de luz que, descendo de cima, ilumine a minha inteligência e me permita
tá, votar os cânones desse concílio ecumênico, porque eles votavam, né? Com perfeito conhecimento de causa. Aí ele fala muito de coisa e uma parte ele termina. Não, monsenhores, não blasfemo nem perdi o juízo. Tenho lido todo o Novo Testamento, declaro ante Deus e com as mãos sobre o crucifixo que nenhum vestígio encontrei do papado. Então aí ele fala assim, quem que ia, né, que o fim do, onde se encontram, porém, as forças morais capazes de realizar o grande milagre da elucidação de todos os espíritos? Quem ia guiar a humanidade, né? Que a igreja vinha fazer, deveria fazer isso. Disse, mas do jeito que estava aqui, a igreja não ia solucionar esse problema, né? Entretanto, Leão XIII vem ao campo da luta com a encíclica Rerum Novarum. Então, o Leão XIII, ele era filho de nobre, né? E ele nasceu Vicencio Diocino Raffaele Luigi Pesce Prosperi Busi. Sei lá o que era. O quê? Nasceu em Carpineto Romano, dia 2 de março de 1810. E faleceu em Roma, em 20 de julho de 1903, aos 93 anos. Foi papa de 20 de fevereiro de 1878 até a sua morte, ou seja, foi papa durante 25 anos. E ele escreveu bastante, e na pesquisa diz que é frequente referir-se ao Papa Leão XIII pelas suas doutrinas sociais e econômicas, nas quais ele argumentava as falhas do capitalismo e do comunismo. Ficou famoso como o Papa das encíclicas sociais. A mais conhecida de todas nessa matéria é o Rerum Novarum, que quer dizer das coisas novas, de 15 de maio de 1891, sobre os direitos e deveres do capital e trabalho. Introduziu a ideia da subsidiariedade, ou de subsidiar, né, no pensamento social católico. Esta encíclica marcou o início da sistematização do pensamento social católico. Ele era chamada vulgarmente de doutrina social da Igreja Católica. Leão XIII apoiava o direito dos trabalhadores de formarem sindicatos, mas rejeitava o socialismo ou social-democracia e defendia os direitos à propriedade privada. Discutia as relações entre o governo, os negócios, o trabalho e a igreja. A encíclica critica fortemente a falta de princípios éticos e valores morais na sociedade progressivamente laicizada de seu tempo, uma das grandes causas dos problemas sociais. Entretanto, Leão XIII vem ao campo da luta com a encíclica Rerum Novarum, tentando conciliar o braço, o proletário, e o capital, apontando a cada qual os seus mais sagrados deveres. Se o efeito desse documento teve considerável importância para as classes mais cultas do Velho e do Novo Mundo, tanto não se deu com as classes mais desfavorecidas, fartas de palavras. Vamos fazer nossa prece. Amado Mestre Jesus, te agradecemos a oportunidade de novamente nos reunirmos, falar em teu nome sobre a criação dessa humanidade, sobre o nosso caminhar sobre essa terra. Que possamos aprender e viver os teus ensinamentos, olhando para trás, sabendo do nosso egoísmo, dos nossos erros, dos fracassos, do orgulho, de todas as forças mais primitivas que nos dominam. Organiza nosso entendimento, abre a nossa compreensão, para que possamos caminhar mais serenamente, mais fraternamente, mais caridosamente sobre esta terra, e assim chegarmos mais perto de Ti, e na verdade, Te termos sempre perto de nós. Muito obrigada. Nos acompanha até nossos lares, abençoa aqueles amados que deixamos em casa
E também abençoa aqueles que não puderam vir. Muito obrigada, que assim seja.